Tem início hoje, às 19h30, na Praça José Bonifácio, a 33a edição da Feira do Livro, aqui de Cachoeira do Sul, que esse ano tem como patrono, médico e escritor, Mário Botti. Para nos dar mais informações sobre toda a programação, nós vamos conversar com a Josi Fardim, ela que é diretora do Núcleo de Cultura. A gente percebe que os preparativos estão acelerados. Aí, tudo para que. Esteja pronto toda a estrutura para receber o público a partir das 19h30 hoje, Josi. Com certeza. Estamos assim finalizando os preparativos, uh, estamos na praça com a 33 edição da Feira do Livro, são 33 anos de feira, sem interrupção de nenhuma edição. Nosso patrono Mário César Botti, não é cachorense, é porto-alegrense, mas está residindo na cidade desde 1979. Um nome assim que nos deixou muito feliz. Quando foi citado, né, entre alguns outros, para ser patrono dessa edição. A partir das 19h30 de hoje, até o domingo que vem, às 21 horas, estamos na praça com toda uma programação de palestras, de apresentações musicais, de lançamento de livros, sessão de autógrafos e outras atividades. Junto à Feira do Livro, nós também teremos a Jornada Suas que é um trabalho da nossa Secretaria de Trabalho e Ação Social. Que você pode destacar de alguma atividade especial, embora tudo que foi preparado é com muito carinho, é especial, mas alguma atividade de destaque durante a feira? Com certeza, todas as atividades que estarão na praça são atividades especiais, porque o nosso público, o nosso munícipe, é um, um, um público especial, a né? Cachoeira merece. Nós teremos sessão de autógrafos, uma sessão de autógrafos coletiva no sábado à tarde, com participação de vários escritores, cachoeirenses e não cachoeirenses. Já estão confirmados Ayrton Ortiz, Mauro Urich, Jaqueline Machado, nós temos também a participação de Antônio Albino Maciel, autógrafo o livro da sua irmã Célia Maria Maciel, entre várias atrações. Nós temos também este ano uma atividade de oficinas de música durante o domingo, todo domingo, e essas oficinas serão a culminância com a apresentação da Banda Sinfônica de Santa Maria no domingo à tardinha. Nós teremos um sarau de poesia, literário, musical, com a participação do Clênio Bebiano da Rosa, organizado pelo Tiago Vargas. Também teremos concomitantes as atividades do SUAS. Que são atividades direcionadas aos usuários, né, e do Cadastro Único do Bolsa Família e a inovação também, como sempre, tenta se inovar, né, incentivando a leitura, que é o nosso principal objetivo. Serão distribuídos em torno de dois mil reais em vale livros para crianças, alunos da nossa rede municipal que são cadastrados no Bolsa Família. Tudo isso com o objetivo de fomentar. A leitura, o desenvolvimento da criança já desde pequena. Com certeza, porque hoje nós não precisamos, para exercitar a leitura, não precisamos ter um livro, né, um meio físico. Todos temos acesso hoje a um celular, a, temos acesso a qualquer livro digital, mas incentivando e tentando promover para essas crianças atividades lúdicas ou uma forma diferente, um incentivo diferente, então esse ano nós distribuiremos livros, vale livros para que eles tenham essa oportunidade de chegar, um, de chegar no livro freiro na praça e adquirir a sua obra física. Josi, eu queria deixar para você, então, fazer o convite. Para a população, a partir das 19 30 participar de todas as atividades da 33 terceira Feira do Livro aqui em Cachoeira. Com certeza. A Prefeitura se sente muito honrada né, em poder fazer mais esta edição, 33ª edição da Feira do Livro. O livro está de novo na praça e o sucesso será alcançado com a participação do público, com a participação da nossa comunidade, porque sendo na praça é um espaço público, um espaço democrático. Todos têm acesso à praça, todos terão acesso ao livro. Literatura e ao conhecimento. Então tá certo, obrigado, Josi. Fica aí o convite, viu, Darcy? A partir das 19h30, toda a estrutura já está sendo preparada de forma especial pelo Núcleo de Cultura, pela Prefeitura Municipal de Cachoeira do Sul, para poder receber os munícipes que com certeza farão da 33 terceira feira do livro mais um sucesso. Fica o convite, Darcy.